rapaziada, tá rolando cupom no CSGO Fest. O cupom é Triboneira e nele você ganha $1 de graça sem precisar depositar. É o cupom Triboneira, vou botar o link no comentário fixado e na descrição, beleza? Já teve partida sua na HLTV, Ped? Já, né? Tu jogou na... Tem? Eu? É. Já, já. Jogava ah, na ninguém mid, aqui. Noei também, já, Noei? Não. Não, Noei? Estranho, então? Que estranho, isso, Noei? Que good, rei. Parabéns, velho. É nóis, mano. Tá louco, doideira, velho. Muito foda, mano.